Esa receta, mi amor, dile otra vez. Dile otra vez la receta, mi amor. ¿De qué? Del... ¿Do whisky? Sí. O whisky é feito de cevada. Uhum. E como leva mel, corta o álcool e fica o sabor da cevada. Fica o sabor da cevada. E isso é que faz bem. Ok. E como que se prepara? Hã? E como que se prepara? Como se prepara? Se põe, depende da cucharra que for. E a receita, de la receta, para mandar a minha família. Aí a receita caseira. Como se prepara, meu amor? Se põe 3 colheres de mel, se põe um pouco do whisky, e se acalenta tudo, bem calenta. E? Isso toma. Isso vai para a cama, bem tapadita, para não ter problemas. Ok, e com isso se cura. Ok. A ver si entendieron la receta de la gripe. En portugués, vos en español, ¿verdad?